Renan, tem um grupo que é o Inquérito, né? Que está aqui também com a gente, Pop Black. Pop Black, DJ Du, meus parceiros. Incorporou o Inquérito no seu nome. Você é um cara que hoje, você é professor de geografia, né? Sou. E faz doutorado em geografia também? É. Doutorado. E você concilia toda essa sua carreira com as aulas? Na verdade, hoje eu tenho dado cada vez menos aulas, porque a gente tem feito cada vez mais pena shows. Pena dos alunos, por um lado, né? Bom pra gente que pode ver você fora da sala de aula, né? E é louco isso que você falou do hip hop, porque o hip hop antigamente era identificado só por uma roupa. E hoje a gente vê que o hip hop, muito mais, é uma atitude. Então tem muita senhora de vestido aí pela rua que tem mais atitude do que muito que usa calça larga ou camisetona, uh-huh, né? Ela é muito mais hip hop do que muita gente. Uh-huh. Então acho que é uma atitude. Eu vejo o hip hop também como uma atitude, um jeito de ser, né? Uma postura diante de algum acontecimento. Agora, tem uma história que você conta que eu achei muito interessante, que é como ele percebe na escola, como falar poesia assusta, né? Como num primeiro momento, talvez o Braulio tenha passado por isso também, por ser poeta. Ouvir que, assim, alguém perguntando, você faz poesia ou você escreve? Aquilo dá um certo medo no início, né? E você tem que provar para uns meninos, por exemplo, como você estava fazendo, que ele também, que ele já faz, já é poesia, né? É, na verdade, você vai criando artimanhas também para se sair dessas situações. Depois que dá certo, aí eles chamam de metodologia. Mas uma metodologia nasceu de uma situação complicada. Uhum. Então, se eu tivesse que explicar o que é poesia para qualquer pessoa, talvez eu explicaria com uma própria poesia. Falando, ó, poesia é comer uma pizza de quatro queijos. Ah, vou pegar um megafone. Cadê o megafone? Vou pedir para você fazer isso como você faz quando você tá com eles, então. Então, explica para gente, mas usa. Que vai, eu acho vamos lá, é então. Muito legal. Faz. Faz no completo, então. Então vai, vamos lá. Poesia é comer uma pizza de quatro queijos, um bolo de chocolate, um sundae de morango, um refrigerante de 2 litros e não engordar. Poesia é quando você pega o ônibus lotado no horário de pico e tem um lugarzinho ali esperando por você. Poesia é quando você chega atrasado no trabalho, desesperado, procurando seu chefe e descobre que ele não chegou, ele também tá atrasado. Poesia é ser solteiro e dormir numa cama de casal. Ou ser um casal numa caminha de solteiro. Uma senhora com mais de 60 anos, se alfabetizando, escrevendo as primeiras palavras, é a poesia em pessoa. Poesia é quando o quinto dia útil do mês cai numa sexta-feira, quando o despertador toca e não é dia de trabalhar, ou quando cai na prova só aquele pedacinho da matéria que você estudou. E quando você abre um livro, um caderno, uma revista e tem algo que você precisava ouvir, isso não é profecia, é poesia.